Aqui estou eu no Colúmbia Alameda, no coração da Avenida Pilinca. E o Colúmbia Alameda, além de ter as melhores gastronomias, tem muita música boa. Sempre às sextas-feiras, tá? Um happy hour para vocês amarem no deck mais charmoso da cidade, das 17h30 até as 20h30. E ao meu lado, a estrela do happy hour, o Ângelo Guerra, que é um grande cantor e compositor. Que prazer, meu querido. Ó, demorou a parir o filho, mas veio, tá? Pois é. Um brinde a seu sucesso, que é o meu também. Que bom. A Daniel nossa Twin, saúde. Um brinde a você, meu irmão. Chopin. Delícia. Viena, Goitacá. Tudo que é nosso, né? Muito bacana. Imagina. Né? Parabéns, é muito gostoso. Eu acho gostoso. Que a cerveja de Goitacá, como uma cerveja artesanal, ela tem seu lugar no mercado. Você quer ter Goitacá em casa? Aqui o telefone. Tá joia? Na tela. Rafael, o programa hoje, dessa brincadeira que eu vou fazer aqui com o Ângelo, vai ser em homenagem a Goitacá e ao Colômbia, meu amigo Daniel Twin. Tá joia? Queridão, quanto tempo de mercado? Como começou? Fala um pouquinho da sua história pra mim. Fábio, de mercado, eu acho que de música, eu tenho muito tempo já, uns 28 anos por aí. Nossa senhora! Eu comecei em Salvador, né, nos trios elétricos. Você, né? É solteiro paulistano? Isso. Nasceu onde, Salvador? Salvador, eu... Capital? É, na capital. Que legal. Na capital, eu fiquei da Ribeira a Itapuã. Eu passei por vários lugares. Então curtiu aquela vibe muito, toda, muito, né? Muito legal. Eu gosto muito, mas já tem um tempo fora de Salvador, já tem um... 15 anos aqui em Campos. Por que veio parar em Campos? Foi uma época que a música baiana estava muito em alta. E eu cheguei aqui com a banda Sabor de Beijo. Então, a banda de Axé. Pelo amor de Deus. Você era um dos... Gene Guetta, você, a turma toda. Você era um dos padrinhos, assim, da... Verdade. Da que rapaz, botava a gente... Eu sou quase um dinossauro, né, menino? Vou falar sério. Pelo amor de Deus. Tudo já passou fez, por mim. Você fez com que a Sabor de Beijo fosse sucesso. Foi obrigado. Um dos responsáveis. Obrigado, por isso. Obrigado. Fico feliz. E hoje você faz esse happy hour aqui. Ângelo, deixa eu falar uma coisa com você. Eu vejo que os campistas, eles não têm a mesma mania que os cariocas, que os paulistas têm. De sair do trabalho às 5h30, 6 horas, tomar um chopin, bater um papo, conversar, até umas 9 horas, 8h30. Mas eu acho que isso está se tornando real hoje em dia, não? Sim, é uma questão de costume, cultura, Fábio. De costume, de cultura. Exatamente. E que é agradável demais, ainda mais num local como esse aqui, que pois é agradabilíssimo. É. Ó, tá, né? Aqui, ó, Colúmbia Alameda. Segue a gente aqui nas redes sociais, o telefone tá aqui na tela, para você reservar a sua mesa e vir curtir uma sexta-feira deliciosa com o Ângelo Guerra. Fala, amigo. Isso, e as sextas-feiras está se tornando a música. Foi uma ideia que o Daniel teve para poder a gente fazer essa música. Pai, Daniel é o bicho, rapaz, não erra. E eu sei que pegou, a gente já tem mais de 2 meses fazendo, já entrando pro já terceiro mês. É o terceiro mês já fazendo. Já pegou, as pessoas já vêm na sexta já pra isso. Toma um chopinho? É, hoje. Momento propício pra tomar um chopinho, não é não? Totalmente. Porra, pois é. Ainda mais um chopp com sabor desse, né? Pois é, uma prata da casa que é nossa, com toda certeza. Aí fala pra mim. Suas influências, Ângelo, o que, que você começou a ouvir desde cedo? Porque a gente sabe que o mercado fonográfico, ele é muito mutável. Às vezes, algo que seria para ser não ter sido esquecido, acaba sendo esquecido por surgimento de novas influências. E isso que a gente que aprecia uma boa música nos deixa um pouco entristecidos, não? É porque a gente é muito movido ao modismo, né, ao comercial, a verdade, coisa também. Verdade, o comercial, você falou tudo. A música hoje, ela tá muito, assim, passageira, é muito rápido. É um negócio, chegou no estalo, ela é sucesso, daí a pouco ela já é substituída. Exato. Mas isso são épocas diferentes. Isso é a própria época com a época hoje, com a mídia alternativa que claro. Tem. As plataformas digitais. As coisas se...
esse movimento e acontece dentro de segundos, rápido, rapidão, uma pessoa fica famosa hoje de um dia para o outro. Verdade. Então é. Você vê que tem um monte de porcaria aí, hoje eu já tô todinho. Nada contra, mas não me apetece. Tá? Isso. Mas é o seguinte, você falou das influências, as minhas influências, eu sempre. Eu costumo dizer que eu, só existe dois estilos de música para mim. A ruim e a boa. Boa definição, Ângeli. Gostei demais. É, muito todos bom. Todos os estilos, Fábio. Você filtra a música boa, claro, e aquela, claro, música que não tem. Mas o que eu sabe que eu pude reparar em você quando eu tava gravando aqui mês passado, que você consegue colocar um arranjo seu, dar uma característica sua, dar uma musicalidade sua. Isso foi muito agradável aos meus ouvidos. Eu achei aquilo incrível. Minha mãe passou aqui, tá? Ela falou assim, Fábio, tava rolando um som no Columbia, maravilhoso. Eu falei assim, é o Ângeli que tava lá tocando. E o cara arrebenta. E você realmente tem uma musicalidade muito gostosa, tá? Muito suave. Eu acho que a gente tem que botar a cara da gente na interpretação em cada coisa. Eu particularmente gosto de fazer isso. É, claro. Certo? Eu gosto de dar a minha interpretação a cada música. E gosto de escolher também o repertório. Eu gosto de cantar aquilo que eu gosto, sabe? Assim, o que você escuta no dia a dia? No dia a dia eu escuto. Olha, eu gosto de escutar a música é global mesmo. Eu gosto do Brasil, eu gosto da bossa nova, do samba, do pop rock, da música boa, da música nordestina. Da música boa. É, da música boa. Eu sempre escuto, filtro as músicas, assim, tem muita gente boa, nosso país tem muita gente boa. E lá fora também tem muita, então eu escuto que música. Que você escuta internacional? Cara? Ah, eu escuto muita gente, eu escuto, é porque eu sou guitarrista também, então eu escuto música instrumental jazz, instrumental blues, eu gosto, nossa, de blues, de jazz. É, e eu escuto muita coisa boa, porque eu acho que a gente, o cérebro da gente é um HD que vai acumulando e aí você vai transformando aquilo na sua personalidade. Verdade, vai dando o seu tom. É, exatamente. E eu acho que hoje, com a estrada dessa que eu tenho de música, vendo tudo isso... 28 anos, né? Pelo amor de Deus. Eu já criei uma identidade, né? É, exatamente, musical. E eu não paro de estudar a música e de pesquisar. Eu acho que... Mas você tem que ser assim. Nunca, se no dia que a pessoa achar que ele já tá bom, ele tá ruim. Tá na hora de aposentar, é verdade. Eu tenho 23 anos de profissão, tô aprendendo todos os dias, exatamente, entendeu? A gente aprende, tem que ser assim, com a criança, a gente aprende com verdade, criança, verdade. A deixa eu perguntar um negócio a você aqui. Molha a palavra, vai. Deixa eu perguntar um negócio a você. Em músicas autorais, você já tem alguma? Você compõe também, né? Compõe. Eu compõe muitas coisas, às vezes... Eu já compus, eu sou da época do vinil. Eu gravei muitas coisas. Eu também. Eu gravei muitas coisas em Salvador na época do vinil, na época da lambada, né? Do axé, da coisa. Do lambada, caroma, então, dançando do lambada. Então tem várias coisas dessa aí. Mas eu sempre compus. Eu posso... Daqui a pouco te mostrar uma composição. Não, eu quero agora. Agora? Agora, qual é o nome da música? Lua Testemunha. Lua Testemunha? É. Da onde veio a composição? Da onde veio a inspiração? Mas essa música já tem um tempo que eu compus. É. Não sei, a inspiração, às vezes, ela vem. Eu acho que ela vem dos deuses eu da música. Também concordo. Que é uma coisa que a gente acha que não vai acontecer. Exatamente. De repente você põe um papel. É, ela aparece rapidão e você começa a escrever e às vezes você tenta fazer uma música e ela não sai. Mas ela tem que ter melodia, ela tem que ter bossa, ela tem que ter pegada. Vamos lá? Lua Testemunha? Lua Testemunha. Agora, eu vou botar o microfone aqui pertinho dele aqui, que ele tá com lapela, mas eu vou botar o meu pra vocês ouvirem o violão, tá joia? Um minuto só. Toque, te beijo, loucura, desejo. É como se fosse vinho que embriaga quando me afaga. A boca fica vermelha, meu corpo febril. E viajo muito além do infinito. A lua
testemunha disso tudo. Naquela noite quando você se entregou pra mim, nua como uma deusa mitológica, Vênus ou quem sabe Afrodite. Acredite, a minha cabeça não consegue mais pensar. Eu fico louco, louco de paixão. Eu fico louco, louco de amor. Eu fico louco, louco, louco. Nossa! Carimba aqui, ó. Pois é. Toda sexta-feira aqui no Colúmbia Alameda, Ângelo e Guerra, tá? Tá aqui a partir das 17h30 para você curtir o melhor happy hour da cidade, no coração da Pelinca. É, influências nacionais, o que te chama a atenção? Mercado nacional, desculpa a expressão, mas meu público me conhece, acho que anda uma merda, tá, cara? Vou falar uma verdade pra você, tanta porcaria que surge um dia que faz o certo, de repente, pô, tá aí, ó. Ganhando dinheiro que deixa o jeito até meio revoltado, cara. O que eu te falei há pouco é hoje... Meu ponto de vista, tá? Tá uma coisa muito discreta. Eu fico pensando qual o legado que essa geração vai deixar, né? No caso, assim, musicalmente. Porque as músicas, elas são muito descartáveis. Oh, elas são muito Deus. Descartáveis. Mas ainda tem muita gente que gosta da boa música. Ainda existe. A gente não deve deixar de acreditar que a música boa não morreu. Certo? Aquela chama cinza ainda, exatamente. Né? Exatamente. Se você mantém aquela chamazinha, se você mantém um combustível dela, ela não vai apagar. Claro. Agora, se você se entregar e falar, não, é isso aí, não, aí pronto. Eu sou desses que acredito que a música boa é... O que você vai tocar pra mim agora de nacional aí? Eu gosto dessa música. Essa música eu gosto. É uma composição... Na verdade, essa música é um poema. Pela música, pela música Fagner, que você tá aí, eu tô conhecendo, é Canteiros. Quando penso em você, fecho os olhos de saudade. Tenho tido muita coisa, menos a felicidade. Correm os meus dedos longos, yeah, em versos tristes que invento. Nem aquilo a que me entrego já me traz contentamento. Pode ser até amanhã, sendo claro feito dia, mas nada do que me dizem me faz sentir alegria. Eu só queria ter no mato um gosto de framboesa pra correr entre os canteiros, esconder minha tristeza. Ainda sou bem moço pra tanta tristeza. Deixemos de coisa, cuidemos da vida. Se não chega a morte ou coisa parecida, ou nos arrasta, moço, sem ter visto a vida. Isso é um poema. Nossa, de Cecília Meirelles, mãe. Né? Musicado com Raimundo Fagner. Pois é, soltou um clássico de Fagner aí, igual Quem Dera Ser um Peixe, outro parecido. Nossa, que espetáculo de voz, tô emocionado, tô ouvindo aqui uma voz dessa. Primeira vez que você tá no meu programa, gente, primeira de muitas, tá? Eu tenho fé em Deus isso, tá? Vamos deixar o telefone de contato aqui do Ângelo Guerra na tela, tá? Pra vocês curtirem aí. Eu quero desejar muito sucesso pra você, desejar o melhor do mundo. Você é um cara de talento, você é um cara batalhador, corre atrás. Pelo pouco que conversamos em off, a gente vê que você realmente vive da música, respira música e sabe que a musicalidade continua viva no coração de todos nós brasileiros. Eu sou um dos que acredito nisso, que a música boa, ela não morre.
E eu que agradeço, né, por esse convite, tomando um chope desse gostoso. Chope do Fabão? Oh, que coisa boa. Chope do Fabão? Ai, Daniel, se amarrou aqui na parada, hein? Parabéns ao Daniel por inovar mais uma vez nesse esquema aqui, tá? Cê fera, Dani. Beijo você e toda a família Columbia aí. Agora, seria pedir demais um clássico internacional? Eu sei que você fala um inglês muito bom. O que você vai tocar pra mim? Só pra botar o microfone perto de você. Eu gosto dessa música. Eu toco várias músicas assim que eu gosto do clássico, mas essa é uma das que eu gosto. Que é? A melodia, Fly Me to the Moon. Ah, pelo amor de Deus, você matou o sujeito, cara. Logo com o Frank Sinatra você arrebenta, tá? Hoje eu liguei errado pra vocês. Fly Me to the Moon. Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like in Jupiter and Mars. In other words, hold my hand, yeah. In other words, baby, kiss me. Oh yeah. Fill my heart with song. Let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. And on the words, please be true. And on the words, I love you. Cara, mete tiro na tela aí agora. O cara tem que interpretar Frank Sinatra desse gabarito, pelo amor de Deus. Angeli, meu programa tá aberto para você voltar sempre que eu for solicitado, tá? É um prazer mostrar talentos na nossa terra, mostrar pessoas como você de um caráter inigualável, tá? Parabéns. Muito obrigado. Foi eu que fiquei muito feliz de estar participando do programa com uma pessoa que você é um ícone daqui dessa sou área, eu, dessa rapaz. Coisa. É, uma pessoa que sempre inova, que sempre está vindo com coisas boas. Isso aqui mesmo é uma inovação. Eu sempre te assisto nos seus programas. Porque, obrigado. Porque eu acho que você vem com novidades, com coisa boa, isso é bacana. Obrigado. Né? A gente tenta. Tá? Muito obrigado você. Volte sempre, a casa é sua, tá? Foi um prazer. Toda sexta-feira aqui no Columbia Alameda. Pode vir Angeli pra cá. Guerra. Vem pra cá, vem pra cá tá curtir aqui, um happy hour maravilhoso, tá joia? Nave, decola. Parte o Boulevard Shopping.